Você já deve ter ouvido falar que serotonina tem uma relação direta com as questões de humor, com questões de ansiedade, com questões de depressão, não é isso? Aliás, esse é o neurotransmissor mais conhecido pelas pessoas e sobre, os sobre o qual mais se fala quando a gente está falando de transtorno de pânico, transtorno de ansiedade generalizada e quase depressivos. E não raramente, eu recebo alguém dizendo que a sua serotonina está baixa e gostaria de dosar. Você já dosou sua serotonina no sangue? Eu vou falar sobre isso agora, logo depois da vinheta. E antes disso, se você não está inscrito nesse canal, inscreva-se aí no botão vermelho, clica no sino para ativar as notificações e a gente vai conversar sobre isso agora. Não raramente eu recebo pessoas. Que me pedem para fazer a dosagem da serotonina. E também, não raramente, essas pessoas também já foram nos laboratórios e pediram para fazer a dosagem da serotonina que alguns fazem com o pedido do paciente. Mas será que isso tem algum significado real e alguma função em um processo de tratamento para um quadro em saúde mental? Gente, quando a gente está falando de serotonina e de neurotransmissor entre os neurônios nos quadros mentais, a gente está falando da função desse neurotransmissor no seu cérebro. E dali, no caso da serotonina, tem uma relação direta com sensação de bem-estar, sensação de tranquilidade, controle do apetite. E tem outras controle da temperatura corporal, né? E tem outras funções também no trato gastrointestinal, que não é a mesma função que a gente tem no sistema nervoso central. Quando alguém faz a medição, né, a dosagem da serotonina no sangue, ou seja, a dosagem de serotonina sérica, ela está dosando aquela serotonina circulante no corpo ela não está dosando a serotonina entre neurônios e que tem função em relação ao humor. A serotonina ela está em todo o corpo e a maior quantidade dela é no intestino e a maior produção dela é no intestino. Ela tem uma função importante no trato gastrointestinal, por exemplo, em relação à náusea a produzir náusea em uma situação, por exemplo, de expulsão de algo que precisa ser colocado para fora no corpo, de alteração da motilidade do intestino, diversas funções nesse trato gastrointestinal. Se você dosar serotonina do sangue, pensando em saber se ela tá baixa e é por isso que você tá ansiosa ou tá deprimida, ou tá ansioso, deprimido, não vai lhe servir de Absolutamente nada. Portanto, dosagem de serotonina no sangue para quadros psiquiátricos não serve para nada. Então, não perca seu tempo fazendo esse exame, não perca seu tempo pesquisando onde faz esse exame, porque nada vai adiantar, não vai, não vai fazer diferença no seu tratamento. Tá? a serotonina no sangue só vai fazer diferença quando você tá pensando em algum outro tipo de quadro né, em algum outro tipo de, de diagnóstico por exemplo um tumor carcinóide aí o médico que está pesquisando outras coisas né mas não vai servir quando a gente está falando de quadros psiquiátricos e na verdade né quando eu falei de em tumor carcinoide por exemplo que pode ser dosado é, vai ser a única o um único motivo que vai fazer algum sentido em outras coisas também nem se dosa. Tá? Eu tô falando isso porque eu recebi essa pergunta já umas três vezes no grupo Ansiedade Controlada. Essa semana, um paciente me pediu durante uma consulta né, para dosar a serotonina no sangue, porque tinha ouvido falar que era possível. E eu achei necessário fazer esse vídeo para vocês para que você não se sinta, não seja enganado pela informação por saber sobre o neurotransmissor. Quando a gente está falando de neurotransmissor em sistema nervoso central em quadros psiquiátricos, a gente está falando dele ali entre neurônio. E da função dele cerebral. A única forma de talvez dosar a serotonina que servisse para isso seria a gente conseguir fazer algum misturado com um pedacinho de cérebro ali na região específica que a gente quisesse né, fazer e ainda acertar essa dosagem. Isso ainda não é possível fazer. Tá? A gente hoje tem uma suspeita clínica de redução de serotonina de um paciente. Baseado na queixa, baseado naquilo que ele fala e a gente atua sobre isso. E, óbvio, a clínica em medicina a gente tem uma fala que é a clínica soberana, né? E isso faz muito sentido, né? Quando você faz uma entrevista com o paciente, quando ele fala daquilo que sente, tudo aquilo que mostra, a gente consegue perceber um padrão de neurotransmissores, né? de redução de neurotransmissores em regiões cerebrais importantes, né, em serotonina no caso, já que é o nosso assunto, por exemplo, na um aumento do desejo de doce, estados ansiosos, né, prejuízo de sono, são situações que a gente pensa em serotonina. Mas pensando nisso, não significa que ao suspeitar dessa redução eu vá dosar, porque isso não vai te servir de nada. Você vai perder tempo você vai perder dinheiro, se você for pagar o seu exame e realmente não vai ter nenhum sentido no seu tratamento, certo? Eu espero que esse vídeo tenha esclarecido esse assunto sobre esse exame. Se alguém já te perguntou, se você quer mostrar para alguém sobre isso, compartilhe esse vídeo nos seus grupos aí no seu WhatsApp para que as pessoas fiquem mais informadas e se você sofre de um quadro de ansiedade, tem uma série de vídeos aqui que podem te ajudar sobre palpitação, respiração, bolo na garganta. Tudo isso você pode dar uma olhada e entender um pouco mais sobre produção de neurotransmissores, sobre sintomas, né? sobre serotonina também, porque a gente fala muito sobre isso, sobre relação intestino-cérebro, sobre nutrientes importantes para você ter uma saúde corporal. É interessante para o seu cérebro, afinal, quando a gente fala de saúde mental, a gente está falando de corpo inteiro, um assunto que eu falei no meu livro Ansiedade Controlada, que está aqui abaixo desse vídeo, se te interessa. E eu quero que você conheça isso muito bem, para que você não imagine que a questão é só um exame ou só um remédio, certo? E eu te aguardo no nosso próximo vídeo. Até lá!